Dentista, você já se sentiu impotente ao ver um paciente com dor persistente, mesmo depois de realizar todos os tratamentos mecânicos possíveis? Pois é, o Bruxismo e DTM vai muito além de placas ou cruzais, essa parte mecânica. O manejo da dor envolve compreender profundamente o mecanismo que está causando a dor no paciente. Como a gente vai atuar farmacologicamente, por exemplo, para controlar essa dor. Eu vou te dar um exemplo. Em alguns casos de pacientes com dores musculares, a gente pode acabar indicando um relaxante muscular. Mas se você não compreende o mecanismo por trás do relaxante muscular, que na verdade o relaxante ele relaxa o cérebro do paciente e não o músculo, você vai esquecer de tratar o paciente como um todo. Você precisa também atuar perifericamente na musculatura. Então você vai unir o medicamento, relaxante muscular, com uma terapia periférica. Já segue então aqui o meu perfil para mais conteúdos como esse e entender melhor como a farmacologia pode atuar no manejo da dor, da DTM e do bruxismo.